Só um bocadinho, falta uma da gira, vamos. Então, muito boa tarde. Vamos dar início a esta pequena cerimónia militar em honra do nosso soldado morto em combate em Angola, junto destes camaradas que estão aqui hoje, o nosso soldado Pires, no intervalo das vossas comemorações religiosas do vosso padroeiro. Vamos fazer esta pequena cerimónia militar e vamos ler. Eu escrevi um livro em 2003 sobre o percurso do nosso esquadrão e falo da morte do Pires, não é? Tem 3 poemas acerca da morte do Pires. Eu vou ler o primeiro poema, aqui a familiar vai ler o segundo poema e a minha mulher, em nome das madrinhas de guerra e das namoradas dos soldados que estavam lá longe, em Angola, vai ler depois um terceiro poema. Vamos depois tocar afinados pela banda militar, está ali, e o hino nacional para prestarmos homenagem ao Pires. Então eu vou ler o primeiro poema, que se chama Final Trágico, porque o Pires morreu quando nós fomos fazer, às 4 da madrugada, uma proteção a uma fazenda que estava próximo, a 14 km do nosso apartamento, no Mucondo. E morreu à vinda, depois de fazermos a proteção à fazenda toda a noite e durante a parte do dia, quando regressávamos, fomos emboscados por um atirador furtivo do inimigo e que disparou um tiro e matou o soldado Pires, que ia atrás de mim na viatura. Eu era o Ferriel miliciano, comandante da secção do Pires. E ele morreu atrás de mim. O tiro era provavelmente, quase certeza, dirigido a mim, que ia ao lado do condutor, mas como nós íamos a descer a uma certa velocidade, o tiro acabou de passar por cima da minha cabeça e foi atingir o Pires na cara. Um único tiro. Portanto, eu fiz 3 poemas relativamente a esse acontecimento trágico. E o primeiro poema é Final Trágico. Palmilhamos trilhos e carreiros, indícios, pegadas, cheiros, rastros, sinais, mata, capim, à procura dos invisíveis atacantes que perto dali, pouco distantes, nos aguardavam feitos Caim. Levantara-se um espesso nevoeiro, quando se viu o sol no ar inteiro, batendo em cheio nas miríadas de gotas, refletia raios de luz, cruzados que nos ofusca e induz a ter visões distorcidas, visões mais viradas para dentro que para fora naquele momento. Da roça pede à tropa que fique até que o nevoeiro se dissipe e tenhamos melhor visibilidade para um regresso mais seguro. Obra do diabo a enganar o futuro de alguém com uma fatalidade já ensaiada pela segunda vez em apenas metade do mês. Já tinha havido uma coisa semelhante. À terceira, Satanás deu a sua ajuda, lançando poeiras de nevoeiros, de modo a ficarmos prisioneiros dele e com isso nos iluda.
Ó rei dos diabos, vil, cruel, reles, porque se gasta a nós e não a eles. No momento que estava saindo da roça a tropa, o dia pôs-se lindo. Brilhava o sol, fora-se o nevoeiro. Cheirava o ar, a terra e a floresta. O ambiente era de alegria e festa. No Gipão, a caminho do Carneiro. Carneiro era uma máquina que existia no acampamento, tirava a água por causa de um barracão, lá para cima, para a unidade onde estávamos. Era uma máquina mecânica, uma espécie de bomba premente, alimentada por uma queda de água e que atirava a água a 400 metros de altitude. Numa longa festa, no Gipão, a caminho do Carreiro. Numa longa reta, em sobe e desce, de repente tudo acontece. Quando um disparo seco rebenta e uma bala errada de um tiro certeiro mata o José Manuel Pires, barbeiro e soldado raso, número 134 de 60, que matou os sonhos a este soldado raso. E agora vou passar aqui à familiar do soldado Pires, que lê o segundo poema. A terrível troca. Bala errada de um tiro certeiro. Tiro certeiro de uma bala errada. Bala direita a outra pontada. Tiro torto e traiçoeiro. Bala do seu alvo desviada. Tiro ao lado pelo rolar do Gipão. À velocidade de regresso. Bala dirigida ao dono desta mão. Tiro traidor, a tua pouca precisão. Levou o amigo e deixou este verso. Bala certeira, de errado tiro torto, tiro emboscado à nossa coca, bala traidora de uma terrível troca, tiro de matar a mim e não ao morto, bala de triste morte que provoca, tiro da má memória e sem perdão e sem preço, bala para matar o dono desta mão. Tiro que te deixou a ti no pó do chão e a mim vivo para te deixar este verso. Ó tiro maldito, que ainda hoje se repercute, vivo incandescente na visão e no ouvido, desde que sabe que fora o alvo pretendido, mas não sabe a quem a tua morte impute, se ao princípio que começa em Dom Henrique, ou ao fim que acaba em Salazar a sua clique. E agora a minha esposa, Délia, vai ler o Soldado Pires, o terceiro poema. Portanto, ela, como minha namorada na altura e madrinha de guerra, representa exatamente esse sentido importante que foram as madrinhas de guerra para os soldados tão longe da sua família e da sua aldeia. Ao Soldado Pires. Mais uma vez o nosso doutor João, valorizando o militar e a profissão, fez que um helicóptero evacuasse à sua ordem o soldado raso morto, contra a vontade do piloto torto, que queria que o corpo ali ficasse. Claro que o doutor sabia perfeitamente que nunca mais estaria quente aquele corpo de morte a arrefecê-lo. Também os nossos olhos e sentires sabiam que ao soldado raso Pires, jamais olhos alguns, iriam vê-lo. A 9 de julho de 1962, numa tosca caixa, atiraram-te à cova e registaram baixa. No combate foste o soldado Pires, esforçado de corpo e alma até caíres, naquele maldito dia do engano. Desde então és o nome a tinta preta, rabiscado nos livros e caderneta, por quem nem sabe se fostes humano, se existisses, se vivestes, se amastes, que sonhos tinhas quando tombastes. Se tivesses infância, brincastes no ribeiro. Se fosses jovem, sem nunca seres menino, se foste rapaz de oficina, não de ensino, se fostes adulto para ser homem
e barbeiro, se foste soldado posto no meio da chama, se foste à guerra e voltaste num telegrama. Meu companheiro soldado Pires, este que ficou e te viu ires, em seu lugar ainda hoje estremece, de saber que tempo entre morte e vida pode ser o de uma bala na corrida ou o nos enruga e envelhece. Ou será um Deus errante que cegou e não sabe a quem o tempo tocou. 40 anos após o tiro imerecido e vil, disparado por detrás daquela árvore, tens uma fria placa de mármore, anúncio fúnebre e incógnito entre 9.000. Morte em glória, és parte do velho vale de lágrimas de que é feito Portugal. Muitos desses